Gastronomia do Caniço 2016. De 16 a 21 de agosto, no centro da cidade do Caniço. Terça-feira, 16, 20 horas, abertura oficial com a Banda Filarmónica do Caniço e Eiras. 20:30, oblíquo. 21 horas, Banda Fixe. 22:30, Márcio Amaro. Quarta-feira, 17, 20 horas, Grupo Coral e Etnográfico O Brinquinho. 21 horas, Grupo Musical e Cultural Reis Magos. 22:30, Major Cafeína. Quinta-feira, 18, 19:30, Décio Gonçalves. 20:30, Monte Real Band. E a partir das 23 horas, humor com quarto litro. Sexta-feira, 19, 20 horas, Grupo Musical Sons da Tradição. 21 horas, Stardust. 22:30, Amigos da Música. 23:30, Álvaro Florença. Sábado, 20, das 14 às 17 horas, Festa das Crianças com Insufláveis. 17 horas, Anima Party. 20 horas, Rony de Melo. 22 horas, Ruben Aguiar. E a partir das 23:30, Contratempo. Domingo, 21, 19 horas, Estudantina Académica da Madeira. 20 horas, Vintage Band. E a partir das 22:30, Miro Freitas. Gastronomia do Caniço 2016. Organização, Junta de Freguesia do Caniço. Apoio, Câmara Municipal de Santa Cruz e Cerveja Coral.